Top 5 melhores portas à prova de ruído. Bora ver. Essa aqui é boa. Olha isso. Tenta você, vai lá. Ah, ela tava enganando ele. Esse vídeo aqui não dá pra ouvir quando fecha. Fica vendo. Deu pra ouvir? Não. Mentira. Sério? Cadê? Vai lá. Deu pra ver Agora eu entendi o vídeo. Vai lá. Coitado do seu Tião. Tião do gás. Okay, your turn. Hum. What the